E aí, puruca? E aí, Jean? Moral, hein, bebê? Tá vendo? Bom dia. Bom dia. Negócio negrafista daí. Eu te vejo. Cobrindo aniversário de criança, cara. Na moral, velho. Batiba. Azul! Que isso aí, cara? Acredito que todos aí estão focados num único só objetivo, que a gente vai buscar esse acesso para a Série B, que é tão importante para o clube e para todos, né? Então a gente está aí, já começamos aí a virar a chave, né? Que o Paulista é uma competição bem diferente aí do que a gente vai enfrentar na Série C, mas estou confiante que todos aí estão focados aí para a gente fazer um bom campeonato. A gente conseguiu dar sequência ao nosso trabalho do Campeonato Paulista. Nós temos aí um intervalo em torno de 10 dias entre o último jogo e a estreia. Alguns ajustes precisaram ser feitos, né, em função dos jogadores que saíram, jogadores que chegaram. A gente tentou mudar o mínimo possível a estrutura de equipe para a gente poder aproveitar o trabalho nesse início de competição. Agora nós vamos ter uma competição com um formato um pouco diferente, com semanas cheias para a gente trabalhar. Então isso também vai nos permitir trabalhar com algumas variações aí que dentro do Campeonato Paulista não foram possíveis em função da pequena quantidade de treinamentos. Bora, sobe!